Olá, ouvintes da Rádio Alto Minho, estamos então em mais uma edição de Tasca em Tasca. Desta vez fomos seguir aqui a Vieira e os locais dos peregrinos em Viana do Castelo que vão a caminho de Santiago de Compostela. Descobrimos assim o encanto das Mordomas, um local bem simpático no centro da cidade de Viana do Castelo, e descobrimos que, para além de apostarem nas refeições económicas e saudáveis, também apostam nos pratos típicos aqui da nossa região. Venha descobrir este encanto connosco e veja este Tasca em Tasca de hoje. De Tasca em Tasca. Ora então, estamos aqui agora com uma cliente que veio do Brasil. De onde é que veio mesmo? São Bernardo do Campo, terra do Lula, infelizmente. E gosta de vir a Portugal? Muito, é a sexta vez que venho, ainda mais a Viana do Castelo. O que é que gosta mais de comer, da comida tipicamente portuguesa? Bacalhau. Sabia que hoje aqui no Encanto das Mordomas o prato principal do almoço é bacalhau fresco? Então, é. Já provou bacalhau fresco? Ontem nós comemos bacalhau com nata. E qual é o tipo de bacalhau que mais gosta de comer? Qualquer um vai. E no Brasil há bacalhau? Tem, sim, mas não é legítimo como daqui. Então obrigado e boas férias. Um beijinho para toda a gente lá no Brasil. De Tasca em Tasca. Ora então, estamos aqui com o Sr. Pedro Silva, o proprietário, gerente aqui operacional do Cantinho da Mordoma. Quantas Mordomas, corrijo? Encanto. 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 Muita gente se engana pelo nome, mas é Encanto das Mordomas. Olha que eu na minha memória sempre vou, vou ali ao Cantinho da Mordoma. Porque é ser pequenininho. É o Encanto. O encanto das Mordomas. Das Mordomas. Então, como é que o Pedro se lembrou de, depois de alguns anos, se calhar, a estruturar a ideia de abrir aqui um negócio no centro da cidade? Há quanto tempo é que abriu e como é que surgiu a ideia? Portanto, isto abriu dia 13 de outubro de 2017. A ideia surgiu para eu ter, queria mudar de local de trabalho, não é? Já estava há muitos anos, estava um bocadinho saturado. E então surgiu a oportunidade. Passei aqui um dia e as pessoas que estavam aqui antes estavam a desistir, a ir embora. E eu, pronto, fui falar com as pessoas e ver qual eram as condições, né, para ver se tinha, portanto, possibilidade de ter sucesso. Então abri, portanto, e os princípios não foram muito fáceis, mas como em tudo, né, no princípio. E, mas agora, graças a Deus, as coisas estão a encaminhar, estão a correr bem e esperemos que continue. Qual é que é o segredo aqui do Encanto da Mordoma, que param aqui os peregrinos, param os vianenses e também muita gente que vai passando por aqui, os turistas? O segredo é o bom atendimento, a simpatia, a qualidade dos produtos, acima de tudo, e optar por uma vertente um bocadinho diferente dos snack bars e do que já há, não é? Optar por umas refeições económicas, mas mais para o saudável, como podem ver os nossos pratos. Também optar pela pastelaria caseira, com uns bolos, como sempre, criações, caso é a minha esposa que faz a minha parte deles, e menos açúcar, mais ingredientes mais saudáveis. E nisso, então, tem tido alguma bastante aceitação. Hoje é o bacalhau, estamos aqui a apostar nos pratos típicos também. Sim. Aqui da região. Típicos, um bocadinho de modernidade. Portanto, o bacalhau é um bacalhau diferente do que as pessoas estão habituadas, porque é bacalhau fresco, não é salgado, não é? Depois levam aí um tratamento com uma cobertura de broa e azeite e alho e portanto, e também tem muito sucesso. Também temos os bifinhos com cogumelos hoje, porque até há alturas pomos o panadinho, mas como o tempo aquece, as pessoas já não vão tanto para os arroz soltos de feijão, e então andamos também um bocadinho com a temperatura, a jogar com as temperaturas. Já teve aqui algumas situações engraçadas com os turistas? Sim, várias, que surgem em cada passo. Alguma que se lembra assim de repente com os peregrinos? Os peregrinos costumam comer muito, pouco? É, os peregrinos costumam comer às 8 da manhã ovos mexidos e essas coisas assim que a gente tem que fazer, não é? Então, para vos dar energia, ou então às 6 da tarde quererem jantar, ou normalmente como fecho às 8 da noite, normalmente não se vê jantar, mas essas situações arranjo sempre qualquer coisa para os servir, não é? Já agora aqui para os ouvintes da Rádio Alto Minho, qual é que é o horário e dias de funcionamento aqui do Encanto das Mordomas? Portanto, abrimos às 8 menos um quarto, sensivelmente, e fechamos para outras 7h30, 8 horas da noite. E o dia de folga é o domingo. Sim, senhor. Vamos então provar o que é que temos mais para descobrir aqui no Encanto das Mordomas, mesmo na Rua das Mordomas, perto da Praça da República, em Viana do Castelo. Até já. De Tasca em Tasca.
Ora então, aqui no Encanto das Mordomas podemos encontrar uma variedade de petiscos também, snacks e saladas, sendo que obviamente basta olhar para esta montra aqui atrás de mim para perceber que a qualquer hora do dia, se quiserem passar por cá, terão a oportunidade de gostar algumas das especialidades da casa. Neste caso, nós decidimos experimentar os bolinhos de bacalhau, os pastéis de bacalhau e as chamuças. Vamos lá ver como é que estão para vos dar um feedback. Depois acompanharemos, obviamente, com o verdinho daqui da casa. Vamos lá experimentar o primeiro pastel de bacalhau que encantou aqui as mordomas de Viena. Muito bom. Sem dúvida, recomendado. Venham provar os pastéis de bacalhau aqui nos Encantos da Mordoma, em Viena do Castelo. Apareçam por cá. De Tasca em Tasca. Ora então, depois de provar o pastel de bacalhau, é a altura de provar também aqui o verdinho da casa. E fica um à vossa saúde e às festas dos Santos Populares. Saúde. De Tasca em Tasca. Ora então, estamos aqui com os clientes do Encanto das Mordomas. Eles vêm de Espanha, é o Juan, e queria perguntar o que é que comeram, Juan? Comida bacalhau. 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 E gostaste de comer o bacalhau? Sim, está muito bom, está rico. De onde são vocês? Nós somos de Barcelona. Barcelona? Vêm de muito longe. Sim. E já comeram mais bacalhau aqui na região? Sí, llevamos tres días en Portugal, hoy estamos aquí y sí, hemos comido en otros lugares. ¿Y la ciudad de Viena? ¿Parece-vos un sitio simpático aquí como este restaurantezinho? El pueblo es muy bonito y la gente muy agradable y simpática y tratable. Muito obrigado. Há que ir a Barcelona. ¿Pensas que en Barcelona que sería bien este bacalao fresco? Ah, pues podría ser un plato interesante para Barcelona. Fica a ideia aí para os restaurantes de Barcelona, bacalhau fresco à moda do Encanto das Mordomas. Até já. De Tasca em Tasca. Ora então, desculpe lá interromper o seu almoço. Como é que está hoje a comidinha? Está a comer bifinhos com cogumelos? Sim, estou a comer bifinhos com cogumelos e está boa. Almoço aqui muitas vezes, porque é um restaurante que fica muito central, é muito perto do meu escritório. E aqui temos pequenos pratos, digamos assim, diários, onde o Sr. Pedro tem aqui uma clientela muito, muito fiel. Vêm aqui também muitos peregrinos para Santiago e aqui qualquer cliente pode almoçar uma refeição não muito ligeira, até uma refeição bastante saciante. Confeccionada de uma forma muito caseira, muito limpinha. Aqui é outro conceito, não há aquela coisa das batatas fritas, nem de... Não é tal comida fritos. Saudável que tem atraído aqui algum público. Exatamente. Eu diria que as pessoas que trabalham aqui ao redor, quase todas vêm aqui a almoçar. Muito bem. Olha, ficaram com inveja, então têm que passar por cá um dia destes a experimentar os pratos aqui da esposa do seu Pedro. Obrigado e bom apetite. Obrigada. De Tasca em Tasca. E foi tudo por hoje no Tasca em Tasca. Tivemos então no Encanto da Mordoma, aqui mesmo junto à Praça da República em Viena do Castelo. Comida saudável, deliciosa e que você tem que vir conhecer. Apareça em Viena do Castelo e prova a nossa gastronomia típica. De certeza que não se vai arrepender. Nós encontramos-nos numa Tasca perto de si, já no próximo programa do Tasca em Tasca. Da Rádio Alto Minho. Até lá! De Tasca em Tasca é uma oferta. Táxis Filipe. 30 viaturas ao seu dispor com lotação de 4, 6 ou 8 lugares. Táxis Filipe, Viana de Castelo. Mais informações pelo 258-323-946. Macedo e Macedo. O seu concessionário Toyota para o distrito de Viana de Castelo.